Pessoal, bom dia. Hoje, dia 21/6/2021. Vamos falar um pouco sobre princípios básicos de segurança. Primeiro, dentro desses princípios, nós precisamos identificar e avaliarmos o controle de risco de segurança, partindo-se daquele princípio de que a análise preliminar de risco começa esse conceito. Com a análise preliminar de risco é onde nós caminhamos por um conceito de identificação em segurança no trabalho, na hora das atividades operacionais. Outros conceitos que precisamos fazer, nós técnicos, engenheiros de segurança do trabalho, nós precisamos fazer uma avaliação, um controle estatístico desses princípios. Quais as não conformidades? Quais as não conformidades que estão acontecendo durante as nossas atividades? Nós não podemos chegar ao acidente se nós temos um quantitativo considerável de não conformidade. Porque dependendo for o risco inerente a essa não conformidade, nós vamos chegar a um acidente que pode deixar aí sequela, inclusive pode ser fatal, dependendo da gravidade dessa não conformidade. Nós precisamos também ter um controle do risco de segurança, saúde e bem-estar de todos. Precisamos ter certeza de que todos voltarão para casa seguro. É aquilo que eu costumo dizer nas minhas palestras, né? Ou nas minhas orientações em escola técnica. Se você sair do mesmo jeito que você entrou, eu sou incompetente. E sou incompetente se isso acontecer. Nós precisamos, dentro dessas práticas de princípios e políticas, também ter uma integridade constante com a comunidade, a qual a sua empresa, a minha empresa, está inserida dentro de um processo onde envolve aí a integridade tanto pessoal, intrapessoal, quanto patrimonial. Nós precisamos ter essa integridade com a comunidade. Não podemos descartar uma comunidade que está próxima de nós. Nós precisamos ter essa comunidade em nossas mãos ou sob nosso controle. Até mesmo porque nós precisamos ter aquela política da boa vizinhança. De hipótese nenhuma podemos correr o risco de ter inimigos vizinhos. Essa premissa também é uma premissa de segurança básica para a promoção da segurança e o bem-estar no ambiente de trabalho. A saúde ocupacional, ela é fundamental para a minha empresa, para a sua empresa. E a pauta precisa ser buscada de forma permanente com a melhoria contínua. Nós precisamos divulgar, nós precisamos falar, nós precisamos ter interesse em falar sobre prevenção de incidentes. Nós precisamos falar sobre a promoção da saúde e bem-estar continuamente, todos os dias, para que isso possa internalizar dentro da cabeça de cada profissional, inclusive de nós mesmos. Nós precisamos ver os quesitos da legislação, tanto ele interno quanto externo, para que nós possamos aplicar isso de forma muito existente para que os perigos sejam identificados. Eu estou falando uma visão 360 graus. Estou tirando de mim a viseira e olhando 360 graus. Nós precisamos, de fato, olhar quais são os riscos dentro da nossa empresa. O que que esse risco pode causar para a gente? O que que esse risco pode causar de transtorno para a gente? Nós precisamos fazer alguns questionamentos inerentes à segurança do trabalho. Nenhum trabalho pode ser feito sem segurança. Isso é regra. Nenhum trabalho pode ser feito sem segurança. Nem urgência, nem importância, nem qualquer outra razão poderá ser invocada para justificar a falta de segurança. Nós não podemos ter essa ideia, ter essa visão, ter esse sentimento que a produção sempre estará à frente da segurança. Por quê? Quando acontece um acidente que deixa sequela, um óbito, as consequências são drásticas. A sua empresa, inclusive, pode quebrar. A sua empresa pode vir a falir por causa de um óbito. Sem falar na imagem da empresa que fica exposta, sem falar no cidadão que perdeu a sua vida. Sem falar no envolvimento da comunidade e seus familiares envolvidos nesse processo. Nós precisamos, de fato, olhar isso com muito carinho, no cumprimento das ações relativas à promoção à segurança do trabalho, à segurança ocupacional e bem-estar.
é um compromisso de todos nós próprios e de contratados fazer isso de forma muito consistente, porque independentemente do nível hierárquico, isenta-se desse compromisso e acarretará as devidas responsabilidades. Nós não podemos isentar dessa responsabilidade independentemente da nossa hierarquia. Todos precisam ter esse compromisso com o bem-estar em segurança do trabalho, pois ela é fundamental para que a sua empresa possa, inclusive, caminhar com muita produtividade e com segurança. Tenha aí um bom dia nesse dia de hoje. Fica aí esse recado para todos nós.